Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos apresentar de uma forma bem completa, rápida e dinâmica e sem muito lero-lero a lista completa dos livros de Tolkien. O que acontece é que nós vemos muitas pessoas que querem colecionar Tolkien e vão comprando os livros que foram lançados aqui no Brasil. Depois que eles compram tudo, aí eles ingenuamente acreditam que já tem tudo, mas essa é uma viagem infinita. De repente, ele se depara com um negócio chamado The History of Middle-earth em 12 volumes. Um tal de A Secret Vice. Um outro The Monsters and the Critics. E aí, quando a pessoa pensa que está completando a coleção, fica surgindo esses outros livros e ela nunca sabe quando é que vai ter fim. Então, para sanar as dúvidas dos leitores e dos colecionadores, hoje eu vou apresentar uma lista completa dos livros de Tolkien. Mas vejam bem, não é uma lista completa assim com todas as edições de todos os livros do Tolkien. Por exemplo, tem O Senhor dos Anéis no volume único, tem O Senhor dos Anéis em 3 volumes, aí tem com uma capa assim, com uma capa de outro jeito. Ou então, tem um box aqui que tem O Hobbit e tem O Senhor dos Anéis, ou então tem O Hobbit, O Senhor dos Anéis, O Silmarillion, ou então tem uma outra arrumação diferente. Não, aqui o nosso objetivo é simplesmente mostrar os livros de Tolkien que foram lançados. Existem algumas publicações que também lançam materiais de Tolkien, mas elas não vão ser objeto desse vídeo aqui. Podemos gravar depois um vídeo tipo apêndice a esse aqui, só com a lista de outros livros. Existem também livros de alguns tolkienistas, inclusive tolkienistas que vão até as bibliotecas onde existem materiais originais do Tolkien, eles vão lá estudar e tudo, e eles acabam publicando alguns textos ou então fragmentos em seus livros. Sobre esses nós também podemos falar depois. Também não vão entrar nessa lista aqui de hoje eventuais artigos ou trabalhos que o Tolkien tenha publicado em periódicos ou então em revistas quando estava vivo ainda. Então vamos à nossa lista em ordem cronológica de lançamento. O primeiro, então, é a Middle English Vocabulary, de 1922, que Tolkien lançou com seu tutor Kenneth Seazam. Seazam fez aqui uma antologia de prosa e verso em inglês médio, e Tolkien forneceu um vocabulário nessa mesma língua. Sir Gawain and the Green Knight, ou Sir Gawain e o Cavaleiro Verde, lançado em 1925. É uma edição acadêmica do manuscrito do século XIV sobre esse cavaleiro da Távola Redonda. O Hobbit, de 1937, que dispensa apresentações. Esse ano, esse livro fez 80 anos desde o seu lançamento, e por isso nós fizemos uma semana especial só para comemorar essa data. Foi uma semana só estudando aqui o Hobbit de forma intensiva, então não deixe de conferir lá essa playlist que eu coloquei ela aqui embaixo na descrição do vídeo. E tem também aqui no TT uma palestra do Ronald Kimsey só sobre os 80 anos de O Hobbit, não deixem de conferir lá também. E essa versão que está aqui na minha mão é o facsímile da primeira edição de O Hobbit, ou seja, é do jeito que ele foi lançado em 1937. Eu tenho essa outra aqui, que é uma edição mais moderna, vocês podem ver que ela já tem até um solzinho vermelho, que é uma diferença que das outras edições em relação à primeira. E tenho também a minha edição brasileira de O Hobbit, que é nesse azulzinho aqui. Mestre Gil de Ram, lançado originalmente em 1949. Um conto medieval sobre um fazendeiro que usa a esperteza para derrotar um dragão. Essa aqui é a edição britânica e essa aqui é a edição brasileira. A Sociedade do Anel, lançada em 1954, que também dispensa apresentações. E as suas duas continuações, As Duas Torres, também de 54, e O Retorno do Rei, lançado em 1955. As Aventuras de Tom Bombadil e Outros Versos do Livro Vermelho, de 1962. Essa é a edição britânica expandida e aqui a versão brasileira que nós temos. Além do próprio Tom Bombadil, como o nome diz, ele tem outros poemas da tradição do Condado. A editora Martins Fontes, selo Martins, havia anunciado para esse ano de 2017 o relançamento das Aventuras de Tom Bombadil baseado nessa edição expandida. E já tem cerca de um ano que essa edição foi traduzida pelo Ronald Kimsey, mas até agora não houve mais pronunciamento da editora. Então estamos aguardando, já que ele foi anunciado para 2017. Uncanny Wise, lançado em 1962. Esse aqui é meio raro, e essa é uma edição original. É um manuscrito do século XIII, e segundo consta só foram impressos 3 mil exemplares, e esse aqui é um deles. Tree and Leaf, ou Árvore e Folha, de 1964. Essa aqui é uma edição britânica que inclui O Ensaio sobre o Conto de Fadas, do qual a Cris Casagrande já até falou aqui no TT, eu vou até deixar o link dele aqui embaixo,
Tem também o Folha de Migalha, que é talvez a única história evidentemente alegórica de Tolkien, o poema Mitopoeia e o Retorno de Beorhtnoth North. Esses últimos ainda são inéditos aqui no Brasil. Na edição brasileira só tem o Folha de Migalha e o Ensaio sobre o Conto de Fadas. E foi lançado esse ano uma outra edição desse aqui, com a capa um pouco diferente, mas com o mesmo conteúdo. Ferreiro de Bosque Grande, de 1967, um conto de fadas clássico escrito por um Tolkien mais maduro. Essa é a edição expandida britânica, e essa aqui é a edição nacional que também é expandida, embora não fale aqui, ela é expandida baseada nessa aqui. E nós já temos a resenha desse livro aqui no canal, é só vocês procurar o link aqui embaixo na descrição do vídeo. The Road Goes Ever On, de 1967, é um trabalho de parceria entre Tolkien com os poemas e Donald Swann fazendo a música. Além dos poemas que já tinham aparecido nos livros de Tolkien, há uma seção com notas e traduções escritas por ele. Foi daí que se pôde tirar um certo conhecimento das línguas élficas. Quem tem esse livro aqui é nossa amiga integrante da equipe do TT, a Mihei. Um dia ela vai mostrar esse livro para vocês. A Última Canção de Bilbo, lançado em 1968. Eu acho esse um livrinho especial, porque ele contém o poema que Tolkien escreveu e deu de presente à sua então secretária, e também as ilustrações de Pauline Baynes, que era sua ilustradora preferida. Também há uma resenha desse livro aqui no TT, então não deixem de conferir pelo link que eu deixei aqui embaixo. Sir Gawain and the Green Knight, que inclui Pearl e Sir Orpheus. Foi editado por Christopher Tolkien e lançado em 1975. Tem a tradução de Tolkien para Sir Gawain, aquele mesmo que ele lançou de forma acadêmica nos anos 20, e mais esses outros dois trabalhos, que é Pearl e Sir Orpheus. Esse livro ainda não tem tradução para nós. Cartas do Papai Noel, editado pela Nora de Tolkien, Bailey, e lançado em 1976. Contém, como nós sabemos, aquelas cartinhas que Tolkien escrevia para seus filhos como se fosse o Papai Noel ou então um de seus ajudantes. Já tem resenha dele também aqui no TT, então não deixem de conferir lá. O Silmarillion, editado por Christopher Tolkien e lançado em 1977. Para muitos, é obra-prima de Tolkien, como se fosse uma verdadeira Bíblia da Terra-média. Essa aqui é a edição britânica com o desenho do Tolkien, e aqui é a edição nacional que eu tenho. Pictures by J.R.R. Tolkien, de 1979. É uma coleção de pinturas e desenhos de Tolkien. Para saber mais sobre ele, vejam a resenha que a Mihei fez dele lá no comecinho do TT. O link também está aqui embaixo. Contos Inacabados de Númenor e da Terra-média, lançado em 1980. Também editado por Christopher Tolkien. Não deixem de conferir lá a resenha desse livro que nós temos aqui no TT. Essa aqui é a edição britânica, com desenho de Tolkien para Glaurung. E aqui a edição nacional que nós temos com aquele famoso Ulmo de John Howe. As Cartas de J.R.R. Tolkien, de 1981, é aquele livro indispensável que nós indicamos desde o início do canal. Também tem uma resenha dele aqui no Tolkien Talk. The Old English Exodus, oficialmente de 1981, mas lançado em janeiro de 82. É a tradução junto com comentários de Tolkien para o poema em anglo-saxão Exodus. Senhor Bliss, editado e lançado em 1982, é uma história infantil inteiramente ilustrada pelo próprio Tolkien. Finn and Hengist, The Fragment and the Episode, de 1982. Contém traduções e comentários de Tolkien desses textos em anglo-saxão de palestras que ele proferiu lá nos anos 20. The Monsters and the Critics, de 1983, é uma coletânea de palestras que Tolkien proferiu sobre Beowulf, Sir Gawain e sobre contos de fadas. É um livro muito importante, mas que também, infelizmente, ainda não tem sua versão nacional. A partir de 1983, começou a ser lançada a série em 12 volumes The History of Middle-earth, contendo todo o processo de composição de O Silmarillion e O Senhor dos Anéis. Para saber sobre o que se trata cada um dos volumes, vejam o vídeo especial sobre isso que também já tem aqui no TT. Overandon, editado pelo casal de tolkienistas Christina Scholl e Wayne Raymond, foi lançado em 1998. É uma história infantil que é baseada no cachorrinho de brinquedo que o filho de Tolkien perdeu na praia. Essa é a edição britânica e aqui é a edição nacional, mas ela já saiu aqui também com a outra capa. Tales from the Perilous Realm é uma coletânea lançada em 1997 com alguns contos que antes só tinham sido publicados individualmente. Essa versão inclui o Hoverandum, o Mestre Gil de Ham,
As Aventuras de Tom Bombadil, O Ferreiro de Bosque Grande e O Folha de Migalha. E no apêndice vem um ensaio sobre contos de fadas. Os Filhos de Húrin, editado por Christopher Tolkien e lançado em 2007, contém uma versão mais completa de um dos três pilares básicos do Legendário de Tolkien. Confiram também a resenha que nós temos desse livro aqui no canal. Ainda em 2007, foi lançado o The History of the Hobbit, editado por John D. Radcliffe. Ele é como se fosse o The History of Middle-earth, só que em relação ao Hobbit. Hoje em dia é lançado nessa segunda edição em volume único, revisada e expandida. Ela contém o primeiro manuscrito da história, antes mesmo da versão que foi publicada, incluindo comentários profundos e sempre pertinentes de Radcliffe. Uma curiosidade é que ele contém os poucos capítulos da versão de O Hobbit que Tolkien começou a reescrever para ficar mais ao estilo de O Senhor dos Anéis. Em 2008 foi lançada uma versão do ensaio sobre contos de fadas ampliada e comentada por Velen Flieger e Douglas A. Anderson. Portanto, além do próprio ensaio, existe uma introdução que Tolkien deu antes de proferir a palestra e também algumas notas e anotações extras. E esse exemplar aqui quem me deu foi a minha amiga Lady Big House, que você já conhece aqui do TT. A Lenda de Sigurd e Gudrun, de 2009, também foi editada por Christopher Tolkien e contém uma versão de Tolkien para o mito nórdico. A Queda de Arthur, de 2009, contém a visão de Tolkien sobre o ciclo arturiano. Também já tem resenha desse livro aqui no canal, não deixem de assistir lá. Beowulf, uma tradução comentada de 2014, contém a tradução em prosa de Tolkien para o famoso poema em anglo-saxão. Essa aqui é a edição britânica e aqui é a nossa edição brasileira. E existe um vídeo aqui no canal onde eu explico qual a importância de Beowulf para a vida literária de Tolkien. E lá no nosso blog nós publicamos uma nota de tradutor de Ronald Kimsey que acabou ficando de fora da edição final aqui desse livro. Então corram lá no link e peguem logo essa nota aí que ficou faltando. A História de Cullervo, de 2015, foi editada por Velen Flieger. Foi a imersão de Tolkien na mitologia finlandesa do Kalevala. Já temos aqui no TT dois vídeos sobre isso. Um contando a relação de Tolkien com o mito épico da Finlândia, o Kalevala, e o outro a resenha do livro A História de Cullervo. Essa aqui é a edição britânica e essa aqui a edição brasileira. A Secret Vice é um ensaio de Tolkien sobre línguas inventadas. Já tinha sido publicado no The Monsters and the Critics, mas em 2016 ele ganhou essa versão exclusiva e expandida. Foi editada por Dimitri Fimi e Andrew Higgins. The Lay of Ultron and Aitron foi lançada em 2016 também e editada por Velen Flieger. Trata-se de um poema escrito por Tolkien em 1930 no estilo de balada bretão, abordando temas como cavalaria, cristianismo e atos de bravura. Por fim, agora em 2017, foi lançado o último livro editado por Christopher Tolkien, o Beren and Lúthien. Contém várias versões ou trechos de um dos três pilares básicos de O Silmarillion junto com Os Filhos de Húrin e A Queda de Gondolin. Nós já temos aqui uma playlist completa com o diário de leitura do livro Beren and Lúthien. Isso é uma coisa que mais ninguém está fazendo no mundo todo. É agora em 2018 nós vamos retomar essa leitura e dar continuidade ao diário. Então é isso, pessoal. Para quem quer ter uma biblioteca tolkieniana bem completinha, já pode ir correndo atrás desses livros que foram mostrados hoje. Há alguns livros excelentes que contêm artes, desenhos ou então outros escritos de Tolkien, mas nós vamos falar deles posteriormente. Eu espero que vocês tenham gostado desse TT, então não esqueçam de curtir esse vídeo, deixar seus comentários, inclusive digam que outras listas vocês querem ver por aqui. E quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição e clique aqui no sininho do YouTube para ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Vocês devem ter visto que nós ganhamos alguns presentes muito legais lá da Doppelstory. Inclusive o César já fez até um unboxing de alguns produtos e também já realizou até um sorteio. Confira então o site da Doppel pelo link que tem aqui embaixo na descrição desse vídeo. E se você for comprar alguma coisa lá, tem um cupom de desconto exclusivo para os Tolkien Talkers, que além das promoções comuns que já tem lá, você tem mais 5% se você digitar lá Tolkien. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também dê aquela visitinha no nosso blog. Curtam também as fanpages parceiras Gandalf, O Terror das Novinha, Nerd Geek Feelings, Nerdonautas, O Hobbit e O Senhor dos Anéis e O Senhor dos Anéis e a Sociedade do Anel. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo.
Se for comprar algum livro de Tolkien ou de outros autores na Amazon.com.br, vocês já sabem, comprem pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajudem a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no link que está aqui embaixo na descrição do vídeo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!